equipe da, do vigilante estava fazendo recolhimento do dinheiro, foram surpreendidos por ações criminosas, já se encontravam dentro da lotérica e, segundo os relatos iniciais dos próprios vigilantes, dois deles foram rendidos por criminosos, o terceiro, que estava na parte da segurança externa, que foi justamente que veio a óbito, um dos criminosos já apontou arma para ele, sem falar nada, já efetuou o disparo. Ele mesmo baleado ainda deu alguns passos e caiu já em óbito, né? Foi subtraído um malote que tinha sido recolhido o dinheiro e as armas dos vigilantes. Além disso, o carro parou na frente do carro forte e efetuou alguns disparos para cima, justamente para impedir a reação do outro vigilante que se encontrava no interior do carro forte. Mas criminosos, nós estamos trabalhando com no mínimo 6 a 7 criminosos. E um carro, dois carros, eles estavam dirigindo carro. As informações iniciais, por enquanto, só um veículo utilizado, pelo menos nesse local aqui. É um veículo, nós já verificamos, trata-se de um veículo roubado no dia 27.